Olá, pessoal. Voltamos. Voltamos, a live caiu, começou a travar. Me diga como está. Eu sou a Daiana Calção do Coração de Pano. Seja muito bem-vindo e bem-vinda ao nosso ateliê, à nossa página. Hoje é sábado, dia de live, mas a outra caiu, então a gente voltou aqui. Você que vai assistir depois dessa gravação, tem uma outra live onde nós montamos essa bonequinha aqui, ó. E Essas que aí, estão na mesa aqui, ó. isso, estamos finalizando agora o cabelinho delas. A primeira parte, segunda vai ser os cabelinhos e sorteio nos comentários da primeira live, tá bom? O que você está fazendo agora? Tô adiantando o outro cabelo. Então, como que eu fiz? Eu cortei aqui, ó, 8 por 7, 8 assim por 7 assim de largura. Num tecido que a gente usa bastante aqui, que é o Microsoft, tá? Franzi nas laterais, já colei na parte de trás, puxei pra frente, tá? E colei aqui nas laterais. Aí eu fiz duas bolinhas, dois fuchiquinhos, que eu vou encaixar aqui, ó, do ladinho da cabeça, tá? Vão ficar dois coquinhos aqui embaixo, ok? Agora eu tô fazendo outro cabelinho que eu vou fazer diferente. A medida é a mesma da base, 7 por 8, 8 de largura, 7 de altura. Você pode fazer com qualquer tecido que estique, Microsoft Plush, né? Que tenha esse acabamento na hora de cortar também. Eu acho que o Microsoft fica bem. E aí a gente tá arrematando. Nessa outra aqui, eu vou fazer um outro acabamento, tá? Então, ó, vou arrematar aqui. Você que não viu, vou te mostrar como que a gente faz, ó. A gente encaixa aqui, as meninas já voltaram? Oi? As meninas conseguiram voltar? Já voltou mais da metade, tem 606 Ah, pessoas elas aqui. foram rápidas. Ó, vou encaixar aqui. Vou primeiro colar aqui nessa parte de trás. Ó, gente, se vocês souberem de uma lojinha que vende suporte de cola, vocês me doem. Vou achar esse suporte de cola amanhã. Amanhã não, segunda. A gente vem aqui na lateral. Cuidado. Tá vendo por que que o suporte de cola não é frescura? Ó, ponho aqui do lado e seguro. De um lado, vou fazer a mesma coisa do outro. Nossa, muito mais perto. Então vai ficar assim, tá? Pra essa aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma tirinha que eu fiz como? Dobrei o tecido, ó. Dobrei o Microsoft, cortei uma tira. Cortei uma tira. Polinha tá Dobrei. fazendo caldinho de alho para tomar depois da live. Que delícia. Ó, dobrei. Aí, o que que a gente faz? Um alinhavo aqui e picota, tá? Gente, menos de meio centímetro. Bem fininho, ó. Tá? Depois que eu picotei isso, eu venho aqui, enrolo. Então, eu faço uma tira, que aí depois eu vou ver quanto que eu vou usar. E vou torcer aqui, ó. Isso aqui vai encaixar aqui. Vai ser o tamanho, vai ser a minha, vamos dizer assim, a minha xuxinha, tá? Então, tanto que eu quero. Então, Eita, aqui tá bom. Deu pra ver? não mostra aí que balanço aqui. Vocês vão definir o tanto. Vou falar pra vocês com quanto que eu fiz. Meu, deu 6 centímetros, tá? Então, 6 centímetros tá bom. Vou cortar aqui. Vou tirar mais 6 pra fazer do outro lado. Aí eu vou vir aqui agora, ó.
A gente vai colando. Tem esse corpinho no site? Tem, na primeira página, não pedi pra colocar lá pra vocês verem. E tem o kit que faz duas bonequinhas verdinhas. Primeira página da Loteria Coração de Pano. Pessoal de Portugal, a Sara Tunes também vai levar pra vocês esses kits. Então entre em contato com ela, que ela já reserva o seu aí pra quando chegar. Subo o zoom, você baixa. Fica quietinho aqui. Não dá, porque você não fica quietinha. Ó. Colo. E aí, eu vou enrolar. Ó, colo essa pontinha aqui. Vamos. Eu colo o final, a pontinha, e passo cola também aqui em cima, ó. Vai ter as medidas, Regiane, do vestidinho e os moldes do rostinho, bracinho e perninha na segunda-feira que vem até o final do dia na página do Coração de Pano. As medidas eu passei, tá? Todas aqui na live. Assim? Mas se você quiser esperar até segunda-feira, mas as escrever. Medidas eu já passei. É, medidas então, você ó, pode colocar. Coloquei aqui. Vamos colocar o outro. Deixa ela aqui. Baixa, sai. Na bonequinha. Adoro suas bonecas e suas lives. Você e o Alan arrasam nas lives. Obrigado, Lourdes. Eita, público fiel, já tem 800 e pouco aqui. Ó, prendi aqui. Agora o que que a gente vai fazer? Um detalhe na franja. Vou encaixar uma linha aqui em cima. Ó, deixar ela ali. Vou fazer um pequeno alinhavo aqui. Até o final. Dona Célia falou que estamos aqui. Ó, e puxa. Obrigada, Dona Célia. Ó, puxo pra dar esse franzidinho aqui no cabelo dela. Deixa eu só arrematar aqui. Quem não notou, depois volta lá e pode ver de novo, gente. Vou repetir, hein? 5 por 15, 5 por 30, 5 por 50, são as medidas da faixa. Manga, 6 por 15 cada uma. Gente, tá apaixonada por essas bonequinhas. E, gente, o céu é o limite, dá pra fazer trocentas versões dessas bonequinhas. Inclusive, já deram ideia de fazer a Ginger. Sim, com ela também, com o vestidinho vermelho. Vou lá de novo. Aqui em cima. Essa aqui eu deixei a franja mais pra baixo, tá vendo? Estiquei mais na hora de colar. Que fofura, muito lindas. Ficaram muito fofas. Tô derrubando a Dai não, Fabi. Dai, você é demais. A Elza colocou aqui. Gostaram, gente? Uau, a Andressa colocou. Eu gostei do resultado. Uau, quer dizer muita coisa, hein? Dá pra já fazer a Ginger aqui, dar a ideia depois mais pra frente. Uhum. Ó, aqui. Aí o que nós vamos fazer? Uma rosinha. Ó, a Glaucia Azevedo mastigou pra vocês e digitou aqui, hein? 5 por 15, 5 por 30, 5 por 50, manga, 6 por 15. Muito obrigada, Glaucia.
Fala sério, não é muito fácil de fazer só tecido? Dá para fazer com vestidos vermelhos e colocar na guirlanda de Natal. Dá, gente, aí... O céu é o limite. Vocês aproveitam. Queremos ver as bonequinhas de vocês lá no bate-papo. Pronto, gente. Cabelinho pronto. Duas opções de cabelo para vocês. Acho que cumpri a minha meta, o meu objetivo. Vocês que receberam um kitzinho aí que não sabia como ia fazer, ó. Com um corpinho de madeira, uma outra proposta para vocês. Qual é a ideia? Ela fica... Eu gosto muito dessa... De ser diferente, né? Sai do comum, ela fica com essa perninha mais soltinha. Lembrando que eu coloquei vestidinho, você pode usar só o molde... Só ele pintado, por exemplo, assim. Deixar as perninhas balançando também. Então, virou uma outra bonequinha, uma outra... Muito fácil, aqui. A dona Célia colocou aqui. Facinha, né? Você poderia fazer um menino. Calma, gente. Gente, vamos para a pintura do rostinho? Obrigado, Carla. Encerrar aqui. Tem, quem quiser, ó, tem um kitzinho lá. Você vai fazer duas dessas, tá? Duas verdinhas. Eu fiz verdinha, tá? E deixei a madeirinha também lá na frente. A Carla já deixou pra gente. Para vocês. Então, vamos lá. Vamos pintar aqui. O que, que você vai usar para pintar? Blush agora? Com blush. Vamos lá, meninas. Tentar pegar o melhor ângulo. Todo mundo aprovando a bonequinha nova. O molde será liberado segunda-feira, gente. Até o final do dia. Quando mandarem mensagem lá no Face, cadê o molde? Até o final do dia da segunda, logo até meia-noite, vai ser liberado para vocês. São lindas e diferentes. Obrigado. Muitas bênçãos, Dai. Obrigado. Dá para colocar em capa de caderno? Dá. Ah, você viu o meu gabarito pequeno? Cheio. Então, vamos lá. Vamos achar aqui o centro do roxinho. Aqui. Você vai fazer um gabarito? E aqui. Você quiser fazer dos pontinhos. No kit vem a madeirinha, vem duas madeirinhas para você fazer duas bonequinhas. Ó, vou fazer esse olhinho aqui no gabarito. Aqui é um olhinho fechadinho. Lembrando, pessoal, próxima vitrine online, muito material novo que a gente está trazendo, mas quem ama rendas, espera que tem uma seleção incrível de rendas lá. Será que vai ganhar? Com preço incrível, gente. Quem vai ganhar a bonequinha azul? Uhum. Azul, vou fazer com olho de coração. Gente, ó, gabarito é isso, é facilidade na vida. Tem três tamanhos de roxinho para vocês, tá? Vem a boneca sorvetinho, quem perguntou que é para fazer 300, vem a boneca sorvetinho, que é uma ideia para você que vai fazer, para doar. A sorvetinha é legal. Ó, marquei aqui, agora a gente vai pegar a Micron. O povo mexe nas minhas coisas. Micron marrom. Nariz. Boquinha. Dica. Pode pintar o rosto antes, tá? Antes de encaixar a cabeça. Fica mais fácil.
Obrigado por esquentar no meu sábado. De nada. Obrigado vocês por estarem aqui com a gente. A gente ficou aí um período... Vai ter o corpinho de madeira para vender? Sumidinhos. Já tá na primeira página do site, tá bom? ateliêcoraçãodepano.com.br. E amanhã eu vou postar uma aula já feita com corpinho de madeira e é o tecido colado e trabalhado na madeira, tá? É outra proposta. Talinha de Natal já. Ó, tem gente emocionada, tão lindinha que estão as bonecas. Quem faz bonequinha para doar, espera a aula da Sovetinho. Que, gente, é muito legal. Muito... Ó, então essa aqui a gente passa só micron, tá? De olhinho fechado. Essa aqui que tem um olhinho de coração, a gente vem com a tinta preta. Faz o coração, o boleador, ó. Faço a bolinha do coração, do corpinho do coração de um lado. A bolinha do corpinho do coração do outro. E depois eu junto. Tá? Gabarito número 3 é o gabarito que ela usou, tá? Eu me lembro dessa aula, da cheia de dicas da Dai. A Lourdes colocou aqui. Tudo bem, Lourdes? Que aula? Acho que é da madeirinha. Você fez de Natal. A aula da Sovetinha a gente está se planejando para o sábado que vem. Próximo sábado. Como é que você virou? Enquanto ele seca, a tinta seca um pouquinho, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar minha cola quente, vou limpar a pontinha dela, essa caneta que eu risquei o roxinho, ela é uma caneta que sai com calor, tá? Então, vou limpar a ponta da minha cola quente para tirar qualquer restinho de cola. Essa cola aqui, ela não pinga, então eu consigo ter um controle aqui, ó. Não faço isso em casa, melhor um secador. Ó. Tira toda a marquinha da caneta. Gente, essa bonequinha naquela caixinha P vai ficar bonitinha também, né? Sim. Na caixinha pra boneca com visor. Aula, ó. Aula de roxinho transforma vidas, meninas. A Elaine Red botou aqui. Elaine, minha linda! Pronto. Uma boneca, muitas possibilidades. Aí, essa é a ideia, gente. Ó, essa aqui que tá com o olhinho fechado, eu vou fazer sardas nela, tá? Então, ó, com a própria micron, a gente vem aqui e vai fazendo pontinhos aleatórios aqui no roxinho. Tá? No olhinho de coração, você vai clarear. Aí, com um pincelzinho, um cotonete, a gente vem aqui e dá um toquezinho dentro do nariz. Aí, vem aqui com a caneta branca iluminadora e a gente faz aqui, ó, luz dentro do narizinho. Perfeito. Pra dar um tchan. Vou fazer de lado, que eu consigo filmar melhor. Tá. Aqui no cantinho do rosto dela, vou fazer uma bolinha branca. De lado, senão você botou a mão na frente. Uma bolinha branca de cada lado. O brilho do olho eu não vou fazer com a caneta branca, porque a tinta ainda tá úmida. Se eu colocar a caneta ali, não vai dar certo. Vou fazer com a tinta.
um pinguinho de brilho de um lado. E um pinguinho de brilho do outro. Maravilhosas, apaixonada. Tinha. Gostaram? Minhas gêmeas já pediram as bonecas. Ficou muito bonitinha, né? Ó, vou fazer mais um pingo de brilho aqui. Pingo de brilho aqui. Pronto. Acabamos! Duas horas de aula! Não, coração. 6h40. Nós começamos 5h40. Não, 4h40. 4h40, é isso. Entendi. Enquanto ela tá aqui no Zoom, você vem aqui para eu preparar isso aqui para você. Eu vou aonde? Aqui lê os comentários. Ah, eu vou ler os todos nós. comentários. Espera aí que Deixa eu vou aí agora, ler os vai, comentários. Maria. Enquanto ela lê, eu boto aqui pela sortinha. Ela vai pôr o sorteio. Só Fala para aí ler. para mim, o que que vocês acharam? Gostaram? Uau, tem 855 pessoas aqui? Tudo de bom para vocês, meninas. Gláucia, Rosine. Vou pegar elas assim de pertinho para vocês verem, ó. Olha que fofura. O kit faz duas verdinhas, mas com cabelos podem ser diferentes, né? O cabelo, o material, Sim. vai dar pra fazer tanto com um como com o outro. Olha que bonitinha. Sorteador. As perninhas. Lê aí, moleque, as meninas querem ler. Calma que eu tô mostrando Mas aqui gosto os que você fala, né? detalhes. A Lourdes Estodonlincas. Jéssica. Duas horas, viu, Jéssica? Olha que bonitinha que E tu ficou. ficou aí com a gente. As perninhas, Não tem juízo. ó, na madeirinha. E essa é a ideia. Gostaram? Quem será que vai ganhar? Rita de Cássia, Cássia Maria Meifrecia, Michele, Lourdes, Regina, Braciane, Mari Presotto, Tamara Alti. Oi, Tamara! E Coleman. Marley Pérsio, olha, duas Marleys. Juntas aí, nos Aham. comentários. 829 pessoas. Como tinha gente aqui, hein, Alan? Você nem me falou que tinha isso tudo de A minha gente? pergunta é: primeiro é a bonequinha, segundo o kit de lã, terceiro kit de cabelo, Ok. e do quarto ao Décimo décimo, 14. é do quarto Ao décimo ao 14. 14, Não, não, décimo 13. terceiro, Décimo terceiro. terceiro. Décimo 14. Décimo Gente, a minha 14 é isso. cabeça. Do Décimo terceiro. quarto ao décimo terceiro, projetos, tá bom? Ok. Meio que elas gostam que você leia. Então, a Michelle Sherman. Acho que é isso, gente. Como o sobrenome é uma coisa engraçada, né? E no Brasil, o que a gente mais tem é sobrenome estrangeiro. Carson, então. Carlson Balesteiro. Lilian Tucci. Lourdes, aí ó, a Lourdes de novo. Estodonica. Você é russa? Acho que ela é russa. Como é que é o nome? É Helena Fagner. Fegler. Não, é Fagner. Fegler que fala. E a gente ficava falando Pifaife aqui, viu? Pifaife. Pifaife. Isso é a ideia do Alan. Quando ele ia Não. falar, ah, a Helena Pifaife. Para de graça. Era a Fegler que a gente descobriu no workshop. A Cláudia Barros. O Alan nunca fala. A Dai só veio e já falou. Viu? A Cássia falou. Você nunca fala o É, nome cara, dela. seu Alan é tudo errado. Olha lá. A Lourdes é polonesa, viu? Vamos ver quem é que tá com sorte aí. Vamos lá, sortear. Ah, você faz sorteio? Fica do lado de cá. Mas você tem que filmar bem. Tira esse negócio pendurado aí. Calma aí, deixa eu ver se o cabelo tá bom. Eu nem maquiei pra Quem não aparecer. conhece é o Alan, vai conhecer agora. Mas Esse tem. moço barbudo aqui, ó. Bonitão. Aqui, vamos lá. Então vamos lá aqui, ó. Tá conseguindo ver? Peraí que eu vou dar o. Serão 13 pessoas, né? Ok, tá focando aí. Pode sortear. 13 Tá? pessoas. Vou sortear. Tia Soraya, amei essas meninas. Vamos lá? Vamos lá. Primeira a ganhar. Deixa eu já salvar lá embaixo. Então já Mostro salva. pra você lá. Tcharararã.
Salvar resultado. Salvar resultado. E agora vamos ver quem é. Quem ganhou? Primeiro lugar que ganhou a bonequinha. Vamos ver se ela tá aí. Tem que tá aí, hein, gente? Mandar a mensagem em 10 minutinhos lá, hein? Aqui eu vou falar o horário, você vai ter 10 minutos. Alessandra Santos. Falou oi. Alessandra Santos. Segunda. Catiane Lira. Então, calma aí. Alessandra Santos. Ganhou a bonequinha. Ganhou a bonequinha. Ganhou a bonequinha. A Catiane Lira. Ganhou o kit de 5 lãs, ó. Ganhou esse kit aqui com todas essas lãs lindas. A Catiane ganhou. Ó, gente, esse kit aí é bom, hein? É. A Eusiane ganhou ganhou o kit de cabelos das Loveless, tá? Fala, você tem que mostrar as Loveless quando acabar. Vou mostrar. Aí, daqui em diante, aí agora ganharam projetos. Eloá Correia Chaparro. Fátima Santos. Tá dando pra ler na filmagem. Fátima Lúcia Dalva Bezerra. Margarete Neto. Márcia Regina Reck da Rosa. Regina Lira. Rosimeire Alves. Sandra Guimarães. Socorro de Paula. E Valdemira Ramos. Ferreira, essas foram as ganhadoras. Se você tá aqui ao vivo, ganhou. Corre lá, você tem 10 minutinhos. São exatamente agora 6h48. Então, corre lá. Inbox no Facebook. Até as 7 horas da noite. Alessandra Santos ganhou a boneca. Catiane Lira, as lãs. Eusiane Heisenheder ganhou o cabelo, os cabelos das sintéticos. Eloá Correia, Fátima Santos, Lucidalva Bezerra Oliveira, Margarete Neto, Márcia Regina Reck da Rosa, Regina Lira, Rosimeire Alves. Aí, a Márcia Regina tá aí. Sandra Guimarães, Socorro de Paula e Vladimira Ramos Ferreira. Ganharam um projeto à sua escolha. Inclusive, pode ser os projetos novos da coleção. Da coleção Alegria. Vamos lá, né? Você vai entrar. Vamos lá, vamos lá. Vou fazer aqui de pé, tá Cadê bom? Cadê a bonequinha que você precisa mostrar lá? Aqui de pé, ó. Aqui. Ah, vai mostrar daí? De pézinho. Vai finalizar em pé? Vou finalizar de pé pra não sentar. Como é que eu sento? Que é o kit, gente. Como é que faz? Corre no site ateliêcoraçãodepano.com.br. Kit dessas bonequinhas. Kit das bonequinhas. No Ateliê Coração de Pano. Essa aqui são as Loveless, gente. Então eu fiz mais uma. Ai, caiu tudo. Fiz com a pele negra. É sentadinha. Tem uma modelagem sentadinha. Então, essa aqui eu fiz com a pele negra, a mesma técnica de cabelo. Quem fez o workshop aprendeu a fazer esse outro jeitinho de prender o cabelo, tá? Tá lá no nosso workshop das Loveless. E fiz uma que fica de pé. Deixa eu sentar ela aqui. Essa aqui, ela tá aqui de pé, ó. A estrutura dela. Ó. Ela cruza a perninha, ela é bem delicadinha, ó. Então, ela fica de pezinho assim, tá? Então, uma outra opção que tem da Loveless, vocês vão entender o porquê agora. Tem um molde de perna pra ele ficar em pezinha, ela fica ali, tipo, abrindo isso pra cá, isso. Sentadinha. E essa aqui foi a original da Loveless, a primeira que nós fizemos, que tem o workshop onde nós aprendemos a fazer esse joelho. No workshop da Loveless, que você pode fazer o curso ainda, tá gravado pra vocês aqui no Facebook, você pode comprar lá pela loja virtual. Você vai aprender a fazer essa sentada com a perninha aberta, tá? Papel, vestidinho. Gente, foi um curso maravilhoso. Muita gente fez ao vivo comigo. Eu já tenho um monte de boneca pronta. Muita dica, muito conteúdo pra vocês, tá? Já lá vocês vão aprender a fazer ela, sentadinha. Na próxima vitrine online, eu lanço o gabarito da Loveless. Por quê? O gabarito da Loveless é um gabarito inteligente também. Através do gabarito da Loveless, você vai poder fazer esses três tipos de boneca. Sentada, com a perna aberta, sentadinha também, mas de perna aberta. Ou ela de pezinho, tá? Então, você vai poder escolher qual tipo de modelagem que você quer trabalhar, tá? Então, é o próximo lançamento das as modelagens das três pernas, tá? Não vai ser um projeto, porque o projeto é de uma peça só, mas vai ser uma apostila, porque vai ter as outras duas pernas ali junto com vocês, explicando como fazer. O vestidinho e a roupinha delas é igual, tá? O que vai mudar realmente a modelagem da perninha e como faz a estrutura, vocês vão entender na próxima vitrine online.
É a palhacinha que fica de pé. Ela tem uma estrutura corporal bem diferente. Alan, planeta Terra. Oi? Mostra aqui a palhacinha, por favor. Ela tem uma estrutura corporal bem diferente. Então, vale a pena o curso. Você que quer aprender modelagem diferente, gerar conteúdo. Se Deus quiser, essa pandemia está acabando. E a gente vai poder voltar, por exemplo, as professoras para a sala de aula. E quanto mais conteúdo e técnicas diferentes você tiver, melhor para ir para a sua região. Então, você que quer aprender modelagem diferente, técnicas diferentes, o Workshop da Alegria também é muito bacana. E tá para vocês lá na lojinha virtual, disponível a partir da segunda-feira. Acho que hoje ainda não tá, né? O quê? O Workshop da Alegria. Não. A partir da segunda-feira, porque nós finalizamos ele hoje, tá? Então, são sete aulas. Sete aulas com muito conteúdo nessa bonequinha aqui, tá bom? Então, deixa eu encerrar agora você, tá? Muito obrigada pela... Aí, ficou com a gente... A gente volta durante a semana fazendo top mais e volta durante a semana dizendo também quando vai ser a nossa vitrine online, tá? A gente espera que seja na quarta-feira, né? Mas a gente precisa primeiro fechar algumas coisas aqui, garantir tá tudo. Bom? Lembrando que a nossa próxima vitrine online vai ser recheada de rendas. Então, rendas assim bem diferenciadas e com preço muito bacana, tá bom? Então... Não deixa aí de acompanhar para você poder comprar renda, é uma coisa que a gente usa muito. Um detalhezinho que você faz aqui, ó, com uma rendinha, já dá um charme todo especial. E a gente usou aqui quanto de renda? Uns 70 centímetros de renda, né? Nesse kit vai 2 metros de renda dessa renda. No kit dessa bonequinha aqui, que o Alan mostrou, vão 2 metros. Então faz duas bonequinhas e ainda vai sobrar um pouco, tá? Vai sobrar aí uns 30 centímetros mais ou menos, tá bom? Então, muito obrigada pela sua companhia nesse sabadão. Que Deus abençoe sua vida. Lembra lá do comecinho, se você não assistiu a leitura lá da Bíblia? Nós lemos o Salmo 31, lá na outra live gravada. Mas eu quero te agradecer de coração pela sua participação e desejar que Deus te abençoe grandemente, com entendimento, com força, com renovação, com alegria, tá bom? Em nome de Jesus. Que Deus te abençoe mesmo, gente, tá bom? Beijos no coração de vocês. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tudo de bom. Pessoal de Portugal, quiser o kit, fala com a Sara Tunes, tá bom? Isso, a Sara já vai ter lá. Tchau, tchau.